A gente vai acompanhar então o bate-papo com o eliminado, que é a Lady, né? Então já tá sendo mostrado aqui algumas coisas para ela e foi mostrado a reação do público com a, a participação de, de Lady, né? Então a gente vai ver aqui a opinião de algumas pessoas que foram abordadas na rua. Deixa o like, se inscreva no canal, a gente tem aquela meta de bater os 200 mil inscritos. Ajuda a gente, se inscreve aí, bora ver. Lady, porque você jogou as roupas de Davi na piscina, e isso não se faz. Ai, ai, ai. Então, entre o certo e o errado, eu sei que você foi muito amiga. Eu vou puxar minha amiga. Você tem que parar de ser Seu Maria, mar... vai com as outras. Não, você tinha tudo pra estar lá na final, no top 5, você não chegou por você mesmo. Você perdeu os 3 milhões, Muito ok. Bom. Mas beleza, aqui fora tem muita coisa ainda pra você correr atrás. Seja porque... bem vinda Alekiel. Volta na semana da Páscoa pra casa. Vou lhe dar... <laughs> Então aí foram, foram algumas opiniões, a gente sabe que é, isso não reflete de fato o que acontece. A gente sabe que a lei estar tá, assim, cancelada, assim, a gente pode... Utilizar esse termo né, para uma pessoa que até então é, era anônima, enfim, tem toda aquela questão. Né? Ela não, não perde nada em ser cancelada. Né? Enfim, uh, eu acho que esse, esse termo cancelamento ele, ele, ele fere mais as pessoas que são famosas. né Aí sim. Uh, mas, obviamente, isso não reflete a realidade. A realidade é que a Lady é eliminada com 88%, é o recorde da edição até agora. Isso é muita coisa. Lógico, nessa edição estão tentando minimizar as situações. É, principalmente da galera do Camarote, obviamente não é o caso da Lady, ela é pipoca, né? Enfim, mas estão é, minimizando também, porque uma pessoa que sai com 88% de, de rejeição, obviamente, tem muito mais comentário negativo, mas eles não estão nessa proposta, nessa edição, de mostrar isso, né? Pelo menos não para algumas pessoas, né? para outras, até mostraram. Mas enfim, tá tudo bem. A gente segue acompanhando, deixa sua opinião aqui.